Muito boa tarde, falamos aqui ao vivo do Estádio Municipal Benigno Ascioli, na cidade de Satuba, região metropolitana, aproximadamente 15 quilômetros da capital de Maceió. Em jogo é a segunda rodada da categoria sub-15 do Campeonato Alagoano. Em disputa é o Satuba Esporte Clube, que vem em busca da sua primeira vitória. Na primeira rodada, a equipe de Satuba empatou com a equipe do Penedense, lá na cidade de Penedo, no placar de 1-1. E quem marcou o gol foi ele, o garoto Alisson. E a equipe do Talismã, vindo lá de Olho d'Água das Flores, veio aqui na cidade de Satuba tentar também a sua primeira vitória. Tendo em vista que na primeira rodada perdeu para a equipe do Céu em casa. Mas aqui é outro jogo, é outra história. E vamos lá para mais 30 minutos de emoção na primeira etapa de Satuba Esporte Clube e a equipe do Talismã. Lembrando que essa partida, as equipes fazem parte do grupo C, que além de Satuba e Talismã, tem também o Sport Meninos de Ouro, a equipe do Céu, Penedense e a equipe do Azurra. E você vai acompanhando tudo isso aqui na FAF TV. As equipes perfiladas para início da cerimônia de entrada das equipes dentro do gramado. Um dia ensolarado, fazendo cerca de 30 graus. Temperatura agradável para a prática do esporte. A equipe de Satuba vem com seu uniforme predominantemente azul com detalhes dourado. Assim também como a equipe do Talismã, com seu uniforme predominantemente branco com detalhes azuis. As equipes entrando no campo. Que a garotada faça a festa, que seja um jogo bem jogado, que prevaleça o futebol. O trio de arbitragem de hoje vai ficar por conta do senhor Anderson Gomes, assim também como seu assistente número 1, Lenon McCartney, e o assistente número 2 é o Fabrício Leite. Esse é o trio de arbitragem de hoje. As equipes se cumprimentando, fazendo o atitude de fair play, que assim também permaneça durante toda a partida de futebol aqui jogado no Estádio Municipal Benigno Ascioli. O público já se faz presente aqui no estádio. Amigos e familiares vindo prestigiar a garotada aqui na cidade de Satuba. As equipes perfiladas fazendo aquela força que vai... aquela foto que vai para o post das redes sociais, dos sites de suas agremiações. Seja você de Satuba, seja você de Olho d'Água das Flores. Você que vem acompanhando, já se inscreve no canal da FAF TV. Já deixa o seu like, já compartilha o link com amigos, familiares, nos grupos de WhatsApp. E vem prestigiar a garotada da categoria sub-15 no Campeonato Alagoano, organizado pela Federação Alagoana de Futebol. Os capitães ao centro do gramado, um professor Anderson Gomes sorteando o mando de campo e a posse de bola.
A saída de bola vai se dar em posse da equipe do Talismã. A equipe visitante. O professor Anderson Gomes fazendo as últimas checagens. Retificando a saída de bola, vai se dar em posse da equipe da casa. É a equipe do Satuba Esporte Clube que vai dar o pontapé inicial. Bola em jogo, está valendo! É a segunda rodada da categoria sub-15 do Campeonato Alagoano. Vem chegando a equipe de Satuba, tentando passar pela ponta direita. Melhor para a defensiva da equipe do Talismã, que recupera a bola, faz a inversão. O passe forte demais vai morrer aqui na linha lateral. É a esquerda defensiva da equipe de Satuba. Bola já em jogo. Procura valorizar a posse de bola. No corte parcial. Chega a zaga da equipe do Satuba Esporte Clube. O jogo fica brigado pela ponta esquerda, sai tocando bola a equipe de Satuba. O passe forte demais, não consegue o domínio. Irmão, só puder para atrapalhar aqui, viu? Lateral de jogo para a equipe do Talismã. Bola em jogo, a bola fica vindo na intermediária, melhor para a equipe de Satuba. Já sai tocando a bola só defensiva. Abertura para o direito, chega a marcação. Veio o passe em profundidade, vai avançando agora a equipe de Satuba. Quem sabe agora, antes de ele chegar a marcação. O jogo fica brigado pela mão direita, recupera a bola. No bate, rebate, quem é que sobra? A bola fica viva dentro da entrada da área. Melhor... O camisa número 3, defensor da equipe do Talismã, que sem brincadeira, bola na lateral de jogo. São os primeiros minutos de movimentação de jogo de 0 a 0 de Satuba Esporte Clube e Talismã. Bola em jogo. Novo corte dele do camisa número 3 da equipe de Talismã. E é novo arremesso lateral, vem chegando a equipe de Satuba pela ponta direita. Lançamento, novo corte, novo arremesso lateral. O jogo fica brigado ali pela ponta direita, na ofensiva da equipe de Satuba. Lateral já cobrado, aí chega a marcação, dois em cima dele. Botou ali a bolinha de fundo, chega a marcação. O assistente do árbitro Anderson Gomes já sinaliza novo lateral para a equipe de Satuba, que vem avançando metro a metro na sua ofensiva. Bola na área, não bate, rebate. Sobrou na entrada da grande área. Corte parcial do defensor da equipe do Talismã. A bola volta na intermediária. Vai ligar para a equipe de Satuba. A bola fica viva, não bate, rebate. Recupera a bola a equipe de Satuba. Vem chegando o camisa número 7, Gabriel. Tranquiliza tudo na sua defensiva. Voltando o jogo com o zagueirão Totó. Tentou sair jogando. Resora no centroavante da equipe do Talismã. Fácil, fácil. O goleirão Lauan. Guarda entre os braços. Lançamento, corte parcial, novo arremesso lateral pela ponta direita da ofensiva da equipe do Satuba. Com 2 minutos jogados já aqui do primeiro tempo. 0 a 0 ainda o placar do jogo. Vai avançando a equipe Talismã pela ponta esquerda, deixou o primeiro. Chegou a marcação, o passe na intermediária, vem chegando a equipe de olho d'água. Mas antes dele, o atleta satubense fez o corte. Um bate rebate, tudo valendo ainda. A bola fica viva lá no círculo central. Vem chegando a equipe do Talismã, invadiu a intermediária. Mas estava ligado o volante da equipe de Satuba. Recupera a bola a equipe do Talismã. Vai usar a lateral do jogo. Já chega a marcação. O bandeirinha assinando a lateral do jogo a favor da equipe de Olho d'Água das Flores. O professor Anderson Gomes, árbitro da partida, vai ali fazer uma checagem do atleta satubense, visando resguardar pela sua integridade física. Tudo pronto, era o atleta Jonathan que estava ao chão. Já cobrado, vem chegando a equipe Talismã. A entrada da grande área, sem brincadeira, faz um corte parcial. O defensor da equipe de Satuba. A bola fica viva na no círculo central, recupera a bola o Talismã. Veio o passe em profundidade. Antes dele, a defensiva da equipe de Satuba já faz o corte. Vai avançando pela ponta direita. Vem chegando a equipe de Satuba, mas acabou o campo para ele. E arremesso lateral para a equipe do Talismã.
Come jogo. Tenta trabalhar a bola longa. A equipe deu o W das Flores. Antes dele chega o camisa número 6. Jonathan. Livra a bola do perigo. A bola fica viva. Recupera a bola a equipe Talismã. Avança pela ponta esquerda. Um passe em profundidade. Já chega a marcação. Consegue o domínio. No bate-rebate. A bola fica em posse agora da equipe Talismã. Vai chegando agora pela ponta esquerda da sua ofensiva. Bola em jogo. E entrada da grande área. Vem chegando o Talismã sem perigo lá. Viva do perigo do defensor. A bola fica viva. A intermediária recupera a bola. A equipe Talismã vai avançando na lateral esquerda do seu ataque. A bola fica quente nos pés dos atletas. Veio o lançamento. Invade a grande área. Toque de cabeça. Corte e passe a defensiva. Não bate e rebate. Na entrada da área. É novo corte a favor da equipe de Satuba. Vai brigar por ela. O atacante da equipe Satubense. Quando tentou o passe com a triangulação, antes de ele chega ao meio campista da equipe Talismã. Isso é arremesso lateral. Bola em jogo. Vai avançando a equipe Satuba. Veio o passe em profundidade. Chega a marcação de ele. A bola está viva na intermediária. Quem é que tira? Recupera a bola Talismã. Vai trabalhar na intermediária. O jogo fica brigado. O jogo fica trucado. Aberto para a direita. Vai brigar a equipe Talismã. Recupera a bola. Vai avançando agora para a lateral esquerda. Fez o break. Muita jogada do atleta da equipe Júlio d'Água das Flores. Aberto recebe livre aqui o lateral pela ponta direita. Levanta com a opção. Fez a tabelinha. Antes dele estava a defensiva da equipe de Satuba. Recupera a bola o Talismã. Avançou pela ponta direita. Vai invadir a grande área. Veio o cruzamento. Não pegou como queria. Mas chega o defensor da equipe do Satuba. E é arremesso de escanteio pela ponta direita. Agora vai chegar com perigo a equipe de Olho d'Água das Flores. É a equipe Talismã buscando o seu primeiro oportunidade aqui na partida. Com 6 minutos jogados, é o primeiro escanteio do jogo. Autorizada a cobrança, veio de perna esquerda. Veio o cruzamento, a bola não pegou o efeito. Mas a bola fica viva na entrada da grande área. Tenta trabalhar. Quando marca no jogo anterior, após o corte da defensiva, e é falta na intermediária aqui. Vai chegar com perigo agora a equipe de Olho d'Água das Flores, é a equipe Talismã. Quem sabe na bola parada vai levar perigo ao Beto do goleirão do Satuba Esporte Clube. Atenção, toma conta dentro do gramado. O goleirão já fica preocupado organizando sua barreira. É falta frontal que pode vir um tiro direto do gol. Os atletas da equipe Talismã já fica um aposto de perna esquerda e perna direita. São 5 companheiros defendendo a meta do goleiro de Satuba. Autorizou a cobrança. Veio a bateria de perna inteira, passou pela barreira. Firme, encaixa o goleiro da equipe de Satuba. Já fica procurando uma opção para sair jogando. Alberto vai receber o lateral pela ponta esquerda. Já chega a marcação. Melhor para a equipe de Satuba. Sai jogando na intermediária. Levanta a cabeça, procura opção. Abertura pelo volante. Fez o corte, marcado. Faz a reversão do o defensor. Lá pela ponta direita, vai tentar brigar por ela, lateral de jogo. Mas chega o atleta do Talismã. Deu um toque por baixo, limpo na bola. Certo arremesso lateral, já cobrado. Fez o corte, domina a bola a equipe de Olho d'Água das Flores. Vai tentando avançar pela intermediária, o passe. Chega a marcação, corte parcial, fica viva. Melhor para a equipe de Satuba. Quando marcou o jogo, poderia ter marcado a vantagem para a equipe de Satuba. É falta na intermediária da defensiva da equipe do Satuba Esporte Clube. Com a cobrança, mandou na cozinha o corte parcial, a bola fica viva, embate e rebate. Tocou firme o camisa número 2 da equipe do Talismã, sai de arremesso lateral. Vem chegando agora a equipe de Satuba pela ponta esquerda.
Bola em jogo. Bela triangulação, não teve a mesma percepção, mas já ganha arremesso lateral a equipe do Satuba. Faz o domínio na entrada da grande área, chega a marcação, melhor para a equipe de Olho d'Água das Flores. O jogo fica nervoso aqui pela ponta direita. Chega a marcação, deixa o primeiro, deixa o segundo. Boa jogada, mas acabou o campo para ele. E a lateral a favor da equipe de Satuba. Bola já em jogo. Trabalha a bola aqui do Satuba Esporte Clube. Chega a marcação na dividida. É arremesso lateral para a equipe de Satuba. Ô Biel, tá posso mamãe aqui, velho. Quando o cronômetro marca 10 minutos da primeira etapa, já se foi um terço do primeiro tempo. Bola em jogo. Vai trabalhar a bola. A equipe Satuba recupera a intermediária. Um passe forte demais, não consegue o domínio. E arremesso lateral para a equipe do Talismã. Bola já em jogo. Júlio, obrigado. Abertura, trabalha a bola a equipe de Satuba. Vai na intermediária. Tentou fazer o corte, melhor para a equipe de Satuba, que vai na intermediária. Daí cabe o chute bastante dele, chega defensor. No bate e rebate. Sai o goleirão da equipe de Olho d'Água das Flores. Já encaixa, já sai ligando aqui o contra-ataque pela ponta direita. Recebe o lateral do jogo. Aberto, recebe a intermediária. Boa jogada. Fez a inversão de bola lá pela esquerda. Recebe o defensor. Vai trabalhar agora com o lateral pela ponta esquerda da equipe Talismã. Fez o lançamento. Forte passe, a bola fica viva na entrada da grande área. Quando marca a falta na defensiva da equipe de Satuba. Quando marca 11 minutos jogados aqui no primeiro tempo. De Satuba 0, Talismã também 0. E você vai acompanhando as emoções do Campeonato Alagoano Sub-15 aqui na FAF TV. Bola em jogo. Fez a cobrança, batida longa, sai o goleirão firme. Já guarda entre os braços. Já tenta ligar pela ponta esquerda, vem avançando a equipe do Talismã. Trabalha em pé, a equipe do Olho d'Água das Flores. Fez o corte pro círculo central, levanta a cabeça para a opção. Alberto recebe o lateral pela ponta esquerda, chega a marcação sem brincadeira. Coloca a bola para a lateral do jogo. É bola em posse da equipe de Olho d'Água das Flores, lá pela ponta esquerda. Vem chegando a equipe do Talismã. Domínio com categoria, o atleta do corte parcial. Vai brigar por ela. As equipes do círculo central, testou, firme de cabeça, vai brigar lá pela ponta direita. Chega o defensor. Fez o corte parcial. Melhor pro lateral de jogo, que tem liberdade para sair jogando. Trabalha com o volante. Levanta a cabeça. Vem um passe de profundidade. O passe é bom. Chega a marcação da equipe de Satuba. Sem brincadeira. É lateral para a equipe de Talismã. Lateral pela ponta esquerda. Procurou a opção. O atleta deu na Água das Flores. Veio o cruzamento, a bola longa, viajou por toda a área. Vai brigar por ela o defensor daqui de Satuba. Ainda em posse de bola, sem brincadeira no corte parcial. Vai morrer que vem a ponta direita. Recebe a equipe do Talismã. Levantou a cabeça, veio o cruzamento na entrada da área. Quem é que sobe o corte parcial? A bola fica viva. É novo corte da defensiva da equipe de Satuba. Vem chegando a equipe do Talismã. Recupera a bola na sua ofensiva. Já chega dois na marcação. E consegue ceder, arremesso lateral para a equipe do Talismã. Faz o domínio. Linda finta. Vai trabalhando pela lateral esquerda. No bate-rebate, sobrou na intermediária. Recupera a bola a equipe de Satuba. Sem brincadeira, bota a bola à frente. Mas se complica todo, vem chegando a equipe do Talismã. No bate-rebate. Melhor para a defensiva da equipe de Satuba. Um corte. Recebe aqui a equipe do Talismã no círculo central. Tentou o passe de profundidade, mas estava ligado o defensor, camisa número 2, Natan, da equipe de Satuba. Fez o corte, linda finta do garoto Talismã. Recebe pela esquerda, levantou a cabeça, tem uma opção na grande área. Entrou na entrada da área, tentou o chance. Mas antes dele, o defensor da equipe de Satuba já tentou ligar contra o ataque. Vem avançando a equipe de Satuba, entrou na grande área, chega o marcador.
de perna esquerda livre do perigo. É, mas já foi a grande chance que a equipe do Satuba Esporte Clube já teve aqui no primeiro tempo. Bola em jogo. A bola fica brigada na defensiva da equipe do Talismã. Recupera a bola. Com tranquilidade, vai carregando a bola o defensor. Um passe com a perna esquerda. Fez o domínio na intermediária. Chega a marcação atingida da equipe de Satuba. Fez a inversão de bola. Aqui pela ponta esquerda. Vai brigar por ela. A equipe do Talismã. Se complicou todo, não consegue o domínio. A bola vai sair pela linha lateral do jogo. O professor assistente já marca a lateral do jogo. E o passe. Pegou o efeito do vento. A bola fica ainda em posse da equipe do Talismã. Sem brincadeira, ligou o contra-ataque. Antes dele, o defensor da equipe de Satuba vai fazer a proteção. Evita o escanteio. Mas arremesso lateral na lateral direita. A favor da equipe do Talismã. Vem chegando a equipe de Orizaga das Flores. Bola cobrada. Fez a tabelinha. Recebe, levanta a cabeça. Quer saber o cruzamento? Invadiu a grande área, pegou o efeito demais. Mas o assistente já levanta a bandeirinha, já assinala tiro de meta a favor da equipe do Satuba Esporte Clube. Com 15 minutos jogados, metade do primeiro tempo já foi 0-0, ainda é o placar do jogo. Bola em disputa. O corte parcial, fim do ciclo central, tenta o domínio. Se complica todo o atleta da equipe de Satuba. O jogo começa a ficar feio. Estourão pra lá, estourão pra cá. Achou, passe pela ponta direita, vai brigar o lateral. Se dominar, pode levar perigo. Chega a marcação, mas o campo acabou pra ele. E é novo tiro de meta a favor do Satuba Esporte Clube. Tiro de meta cobrado. A briga fica aqui no ciclo central. Corte parcial. A equipe do Talismã. Vem chegando a equipe do Talismã pela ponta direita. Colocou o gol pra frente. Chega a marcação dupla em cima dele. Com tentar a fita. No bate-rebate. Vem chegando o Talismã. Invadiu a bancada da área. Veio um chute de perna direita. Gol! Talismã! Após receber bola limpa, livre de marcação na entrada da área, mandou um chutaço de direita. O goleirão do Satuba Esporte Clube se esticou todo. Fez a defesa, mas bateu na trave e foi morrer no fundo do gol. Agora, Satuba 0, Talismã 1. Quando marca, 17 jogados, vem chegando o Talismã, pela ponta direita, tentou um chute, consegue o domínio, rolou na entrada da área, não consegue pegar um chute como queria. É, a equipe Talismã vem gostando do jogo, vem chegando com perigo. Lateral para a equipe do Olho d'Água, agora vencendo a partida pelo placar de 1-0. A bola fica vindo na entrada da área, vem chegando aqui o Talismã. Fez a abertura pela ponta esquerda. Vai fazer a proteção. Linda finta. Vem chegando a equipe Talismã. Rolou a bola. O chute de esquerda. O corte parcial. A bola fica no dentro da grande área. Quem é que chuta? Rolou a bola. Entra na área. Vem o chute. Bem colocado o goleirão do Satuba Esporte Clube. Guarda entre os braços. É quando sai o primeiro cartão amarelo para o atleta camisa número 9 da equipe de Olho d'Água das Flores. É o primeiro do jogo, o camisa número 9 da equipe Talismã. Bora em jogo. Esporte parcial, fica vindo aqui no ciclo central. Testa firme melhor para a defensiva da equipe Talismã. Tenta o passe. Recebe na intermediária. Vem chegando com perigo novamente a equipe Talismã. Abertura pela ponta esquerda. Procura a opção. Aberto tem aqui o meio campista. Antes dele o marcador limpo na bola. Mas já recupera a bola a equipe Talismã. Quando tentava avançar, o defensor foi lá e fez o corte. Já tenta acionar aqui o meio. Tenta finta. Recupera a bola a equipe de Satuba. Veio o passe.
passe em profundidade, vem chegando a equipe da casa. Antecipa o movimento, o defensor livre do perigo. Em posse de bola ainda a equipe Talismã. A equipe de Satuba fez a finta, cruzamento, passou por todo mundo. Só não passou por o segundo zagueiro. Poste parcial. Vem o lançamento, vai brigar por ela a equipe de Satuba. Saiu o goleirão, o corte de cabeça, gol! Incendeia a torcida no estádio Benigno Ascioli. Tá tudo igual na partida. O atleta de Satuba aproveitou o lançamento, o atraso na saída do goleiro quando saiu para dividir antes dele. O atleta satubense testou firme pro fundo do gol. Agora tá tudo igual com 20 minutos jogados do primeiro tempo. E você vai acompanhando tudo isso aqui na FAF TV. A equipe de Satuba chega ao gol de empate com 20 minutos marcados no cronômetro do jogo. Quando a equipe do Talismã já vinha gostando da partida, aproveitou um lançamento longo e na saída do goleiro antes dele, o centroavante testou na saída do goleiro e foi morrendo no fundo do gol. E agora você acompanha aqui na FAF TV, Satuba 1, Talismã também 1. O autor do gol levou a pior na dividida com o goleiro da equipe Talismã. Assim o jogo estava parado. Os professores técnicos de ambas as equipes aproveitaram para fazer as correções em suas equipes. Mandei ele deitado. Mas vamos para reinício de partida. Que é isso, Salão? Aqui do caralho. Levanta a perna do cara, do. 21 minutos jogado aqui do primeiro tempo. 1 a 1, vai marcando o placar do jogo. Trabalha a bola a equipe Talismã. Na sua defensiva, valoriza a posse de bola. Aberto pela direita, tem aqui o camisa número 2 e o lateral. Achou melhor o lançamento de longa distância. O corte parcial com categoria mata o jogador da equipe de Satuba. Vai tentar avançar. O passe em profundidade, vai brigar o centroavante, invadiu a grande área. Pisou na bola, chega a marcação. Olha a nova finta. Fez a abertura, um chute para dentro da área. A bola tá viva na entrada da área, recupera a bola de Satuba. A intermediária tentou puxar o passe. Vai brigar por ela aqui no círculo central. O atleta satubense. O corte parcial, a bola fica viva na intermediária. A briga é boa, tudo limpo na bola. A bola fica no círculo central. O passe para ninguém, melhor para a defensiva da equipe Talismã. Trabalha a bola. Vem chegando a equipe Talismã agora pela ponta direita. Chega o carrinho por baixo, corte parcial, invadiu a grande área. Rolou a bola, ajeitou com a perna direita. Quem sabe deu um chute, mas antes de ele travado o defensor da equipe de Satuba. Novo corte parcial. A bola fica vindo na intermediária. Sem brincadeira, o zagueiro da equipe de Satuba faz o corte. O professor do jogo já autoriza a entrada do camisa número 9. Vem chegando o equipe Talismã, metendo pela direita. Sai, perigo, fez a proteção. É apenas tiro de meta para o Satuba Esporte Clube. Esse gol marcado pela equipe de Satuba incendiou a torcida aqui no estádio Ascioli. Benigno Ascioli. Jogo brigado no ciclo central, no bate-bate. Faz o domínio, o volante da equipe Satuba, abertura pela direita. Pode ser, lance perigoso, fez o break, chega a marcação. Recupera a bola a equipe Talismã, agora aberto pelo lateral dos técnicos. Acionou o lateral do jogo, levanta a cabeça, quem sabe daí cabe o cruzamento, veio a finta. Quando tentava invadir, passou no meio de dois, vem chegando a equipe Talismã, invadiu a área, vem o toque! No rebote, quem sabe um chute pra fora! O zagueirão da equipe do Satuba Esporte Clube salvou que fosse o segundo gol da equipe Talismã. As equipes agora vêm sentindo o sol aqui da cidade de Satuba. Dois atletas já
pedindo atendimento. É, a equipe Talismã veio chegando pela ponta esquerda. Achou um passe dentro da área, livre de marcação. Quando ia fazendo o gol antes dele, o zagueiro defensor do Satuba Esporte Clube salvou que fosse o segundo gol da equipe Talismã. Tiro de meta a favor da equipe Satuba Esporte Clube. Autorizou a cobrança. Bola batida no círculo central. Fez o toque. Corte parcial. A bola vai ficar em posse da equipe Satuba. Viu o passe de profundidade. Assim originou o primeiro gol de Satuba. Foi brigar por ela, brigou pelo zagueiro. Para não se complicar, o zagueiro botou a bola para a linha de fundo. Escanteio pela ponta direita que vem chegando. A equipe do Satuba Esporte Clube agora vai meter perigo à meta do goleirão da equipe de Olho d'Água das Flores. Quando marca 25 jogados no primeiro tempo. Restando 5 minutos, mais o tempo acrescido pelo professor Anderson Gomes. Veio de perna direita. Levantou a bola na área, subiu todo mundo. Na sobra, não pegou como queria. O camisa número 6 de Satuba Esporte Clube. E é tiro de meta a favor da equipe de Olho d'Água das Flores, a equipe Talismã. Ô jogador, você precisa virar, pô. Se ficar aqui vai atrapalhar, entendeu? Tiro de meta cobrado curtinho. Trabalha a bola, valorizando a posse de bola. A equipe Talismã. Aberto recebe pela ponta esquerda. Trabalha a bola na lateral. O passe profundidade forte demais. Melhor para a equipe de Satuba. Faz o corte parcial. Fez o corte, mas antes dele, o goleirão da equipe Talismã já aguardou entre os braços. Vai avançando a equipe Talismã pelo círculo central. Trabalha em pé, em pé. Vai avançando na intermediária, vem chegando a equipe do Olho d'Água das Flores. Levantou a cabeça, quer saber um cruzamento. Invadiu a... Quando ia invadindo a área, deu um toque por baixo. O professor Anderson Gomes, em cima do lance, pegou a infração. E sai também o primeiro cartão amarelo para a equipe do Satuba Esporte Clube. E o segundo cartão amarelo do jogo. Restando 4 minutos para o término da partida, mas o tempo agressivo para o professor. Árbitro do jogo, Anderson Gomes. É falta perigosa, é falta na ponta esquerda. De frente ao goleirão da equipe do Satuba Esporte Clube. Já orienta sua barreira, preocupado com um tiro direto pro gol. Atenção, toma conta aqui no estádio municipal Benigno Ascioli. Autorizou a cobrança de perna direita, passou por cima da barreira. E é tiro de meta a favor do Satuba Esporte Clube. Tiro de meta já cobrado. Aperto recebe pela ponta direita. Chega a marcação em cima dele. Consegue a finta. Procura a opção sem brincadeira. Bota a bola à frente. Quem sabe ligou o contra-ataque. Vai brigar por ela. É a equipe de Satuba. Vem um passe longo. Sem brincadeira, o zagueirão livre do perigo. Fez o corte parcial. Botou para a linha lateral. Vai fazer a proteção. A bola morre na linha de fundo. E é tiro de meta a favor da equipe do Satuba Esporte Clube. Joga curtinho o goleirão da equipe de Satuba. Chega a marcação. Antecipa as linhas da equipe Talismã. Sai jogando a equipe de Satuba na lateral. Fez o passe, procura a opção, levanta a cabeça, trabalha a bola, a equipe do Satuba, o corte parcial, melhor para a equipe Talismã, tentava trabalhar a bola, livra do perigo, fácil, fácil, goleirão da equipe Talismã, fez a proteção e ganha, tiro de meta para a cobrança. Quando chegamos a marcas de 28 minutos do primeiro tempo jogado, o placar vai marcando Satuba 1, Talismã também 1. Trabalha a bola na defensiva, a equipe Talismã.
Deu passe em profundidade, melhor para a equipe do Satuba, que livra do perigo, faz o corte parcial e é lateral de jogo pela ponta esquerda. Vem tentando avançar a equipe do Talismã, a equipe de Olho d'Água das Flores. E é novo arremesso lateral. Pela lateral esquerda. É lateral de jogo pela ponta esquerda que vem chegando a equipe do Olho d'Água das Flores, a equipe Talismã, que iniciou a partida com um gol à frente, mas conseguiu o empate aos 20 minutos do primeiro tempo. A equipe de Satuba, após um passe em profundidade, que o camisa número 9 foi lá, dividiu com o goleiro, levou a melhor. E a bola morreu no fundo do gol. E tá tudo empatado aqui em Satuba. Bola em jogo. Aí chega a marcação. Tá valendo tudo isso, o árbitro do jogo. Recupera a bola. A equipe de Satuba tenta sair jogando. Melhor para a equipe de Talismã. Abertura pela ponta esquerda. Vem chegando a equipe do Olho das Flores. Chega a marcação do camisa número 5 de Satuba em cima dele. Foi para a finta. Fez uma graça o garoto. Foi para a linha de fundo. Cruzamento. Entrou na área. Rolou. Quem sabe o chute de bico. A bola defensiva. Veio o chute. A defensiva da equipe de Satuba vem se defendendo como pode. Recebe a bola a equipe Talismã pela ponta direita. Levantou a cabeça. Quem sabe o cruzamento. Chega a marcação. Fez a carga por trás. O assistente em cima do lance. Levanta a bandeira. É falta agora pela ponta direita. Aqui quem sabe vem um cruzamento na área, levando perigo a meta do goleirão da equipe do Satuba Esporte Clube. Quando o cronômetro marca 30 minutos. 30 minutos do primeiro tempo. Restando o tempo regulamentar, já foi. Agora é o tempo acrescido do árbitro do jogo, o professor Anderson Gomes. Quem sabe o último lance do jogo. É falta pela ponta direita. Vem chegando a batida do jogador pelo Talismã. De perna esquerda, com um olhar fixo para dentro da área. Dois companheiros defendendo a frente da meta do goleirão do Satuba. Veio o chute direto. Antecipa o movimento, goleirão. Já vai tentar sair o contra-ataque. Mas não há tempo para mais nada. Quando apita é fim do primeiro tempo. Primeiro tempo finalizado. O placar do jogo: Satuba 1, Talismã também 1.
As equipes vão retornando ao centro do gramado, assim como o trio de arbitragem. Após o intervalo de jogo de Satuba 1, Talismã também 1. Após 30 minutos do primeiro tempo já passados. E vamos para mais 30 minutos finais da segunda etapa. Se o placar assim persistir, é um ponto para cada lado. A transmissão do oferecimento de FAF TV. E se você quer ficar por dentro do calendário dos jogos do Campeonato Alagoano Sub-15, assim também, como tudo o que acontece no cenário nacional e no cenário alagoano, acesse futebolalagoas.net ou vá nas redes sociais lá no Instagram, na FAF Alagoas. Lá você fica por dentro de todas as notícias do mundo do futebol aqui de Alagoas. As equipes se reorganizando. O professor Anderson Gomes fazendo as últimas checagens para reinício de partida. A culpa foi sua. Tudo pronto para reinício aqui no Estádio Municipal Benigno Ascioli, na cidade de Satuba. As últimas checagens. A saída de bola agora vai se dar em posse da equipe de Olho d'Água, a equipe do Talismã, que atacará agora à esquerda do seu visor. Assim também como a equipe do Satuba Esporte Clube atacará pela direita. Tudo pronto, vamos lá. Bola em jogo. Vamos para mais 30 minutos de emoção de bola aqui no estádio Benigno Ascioli. Tenta trabalhar a bola a equipe do Talismã pela ponta direita. Interceptado pela defensiva da equipe de Satuba. Melhor para a equipe do Talismã. Não consegue o domínio lateral de jogo. Em posse agora a equipe de Satuba. A bola fica aí na intermediária, um corte parcial. O lançamento longa distância. Para não se complicar, o zagueirão foi lá, meteu a perna direita e cede arremesso lateral para a equipe do Satuba Esporte Clube. Bola fica viva na ponta de esquerda. Tentava chegar a equipe Talismã no cruzamento pela ponta direita. Um corte parcial agora é escanteio a favor da equipe de Olho d'Água das Flores. Bola que vai ser levantada na área, levando perigo a meta do goleirão da equipe de Satuba. Cobrança curta no primeiro pau. Olhou para a esquerda, olhou para a grande área, veio o cruzamento, chute travado. Tenta ligar o contra-ataque a equipe de Satuba, mas consegue o corte parcial, a defensiva da equipe de Olho d'Água, a equipe do Talismã. O zagueirão deu uma cochilada. Tiro de meta cobrado aqui pelo lateral. Primeiro com categoria, a equipe de Satuba. Tenta avançar. A equipe vai levando a melhor. Deixou o primeiro, deixou o segundo. Vai avançando, contra-ataque. Recupera a bola a equipe de Satuba. Chega a marcação. Permanece em invadir a grande área. Quando tentava sair jogando o defensor da equipe Talismã. Jogador com a camisa número 8 da equipe de Satuba. Chegou atrasado na bola, cometeu falta. Assim assinado o professor Anderson Gomes, juiz da partida. Para aí, a saída está onde?
É um zagueirão para cobrança. De perna esquerda, tenta ligar aqui pela ponta esquerda, Antegeri. Lateral com o número 2 da equipe Talismã, mandou um chutaço de perna direita. Sendo tiro de meta para a ponta da equipe Talismã. Sai jogando curtinho, antecipa a marcação, a equipe de Satuba vai brigar por ela. E arremesso lateral para a equipe Talismã. Vai tentando avançar lá pela ponta direita. Novo arremesso lateral pela ponta direita. Quando vai tentando avançar, a equipe deu o Dava das Flores, a equipe do Talismã. Vale jogo, parte parcial. Mesma categoria, na intermediária, veio o lançamento. Forte parcial do Satuba. Mandou a bola na cozinha, jogo perigoso, vem avançando a equipe do Talismã. Faz domínio, chega a marcação, tenta jogar de defeito. Vem aqui para a linha de fundo, acha o passe. Invadiu a grande área, cabe o chute de perna direita, antes dele o zagueirão. Fez o corte cedendo arremesso lateral para a equipe do Talismã. São as primeiras movimentações aqui do segundo tempo. De Satuba 1, Talismã também 1. Bola em jogo. Tudo limpo da arbitragem, invade a área. Fez o breque, a bola fica viva, sobrou, quem sabe o chute. Quando limpou para a perna direita. Tenta sair jogando no contra-ataque a equipe de Satuba. Viu por baixo o lateral da equipe Talismã. Um toque providencial cedendo arremesso lateral para a equipe de Satuba. O professor, o árbitro do jogo, Anderson Gomes, marcou jogo perigoso lá na intermediária esquerda a favor da equipe de Satuba. Bola que vai ser levantada na área, preocupando a meta do goleirão da equipe do Talismã. Autorizou a cobrança de perna direita, bola na área, quem é que sobe? Testou de cabeça, o goleirão foi lá, antecipou o movimento. Já tenta ligar o contra-ataque. Um corte parcial do zagueirão, recupera a bola a equipe Talismã. Emprofundada aqui na linha lateral esquerda. Recupera a bola aqui de Satuba, sem brincadeira. Não comprometendo o seu setor defensivo, coloca a bola para a lateral do jogo. Lateral cobrado, pelo tabelinho, cruzamento. Quem é que sobe no bate rebate, sobrou na entrada da área. Veio o chute de esquerda, chute travado. A bola fica viva na grande área. Quando sobrou na perna direita, o jogador camisa número 9 da equipe do Talismã mandou um chute de direita, resvala na defensiva. E arremesso de escanteio a favor da equipe Talismã. A equipe deu o Daga das Flores que vem chegando agora com perigo. Bola que vai ser levantada sobre a meta do goleirão da equipe de Satuba. Autorizada a cobrança, vem o lançamento de perna direita. Bola na área, quem é que sobe no segundo pau? Não bate, rebate. A bola fica viva dentro da área. Vem chegando o Talismã, chute de esquerda. Resvala na defensiva. Faz o corte parcial. Recupera a bola a equipe Talismã. A bola fica viva na intermediária. Chegou atrasado. Uma carga por baixo. Em cima o professor Ricardo Anderson Gomes. Marca a infração a favor da equipe de Satuba. Veio o lançamento. Vai invadir a grande área. Olhar o goleirão. Soltou a bola. Tá valendo tudo isso. Sai jogando a equipe do Talismã. Vai jogando intermediária. Passa no círculo central. Melhor para os atletas da equipe de Satuba.
Lançamento pela ponta esquerda, recebe. Recupera a bola, a equipe de Satuba avança. Tentou o passe na grande área. Melhor para a equipe Talismã. Recebe aberto pela ponta direita, vê o lançamento. Bola fica em posse ainda da equipe de Ilha das Flores. Procura a opção, o atleta jogando pela lateral direita. Achou o ponta, levantou a cabeça. Pode vir um cruzamento na área. Quem é que sobe, passa por todo mundo. A bola fica vindo dentro da área. Faz o domínio intermediária. Recupera a bola a equipe Talismã. Aberto recebe, camisa número 6. Mandou um chute de perna esquerda. Não pegou como queria. Fácil, fácil o goleirão da equipe do Satuba Esporte Clube. Guarda ele nos braços. Domina com categoria o atleta Satubense. Fez a tabela, chega a marcação. Melhor para a equipe Talismã. Recupera a bola na intermediária. Na categoria, mata no peito, camisa número 11. Vai avançando. Invadiu a grande área. Vem chegando a equipe Talismã. Quando chamou para a perna esquerda. Antes dele, o defensor. Camisa número 4 da equipe do Satuba Esporte Clube. Fez o corte. Cedendo arremesso de escanteio pela ponta esquerda. Bola na área, quem é que sobe? No segundo pau, testou firme. Assim também como firme defendeu o goleirão da equipe de Setúbal. Já tentou ligar o contra-ataque. Melhor para a equipe Talismã, que recupera a bola no círculo central. Bola em posse da equipe de Setúbal. O lançamento no círculo central. Vai brigar por ela a equipe Talismã. Quando ia fazendo o domínio, camisa número 10 da equipe do Rio d'Água, professor da partida Anderson Gomes, pausa o jogo para atendimento ao atleta da equipe do Talismã. Tudo conferido ali, todos os conformes? Vamos para reinício de partida. Quando o cronômetro marca 11 minutos do segundo tempo. De Satuba 1, Talismã também 1. Trabalha a bola a equipe Talismã, na intermediária. Chega a marcação. A abertura pela ponta direita, recebe com liberdade. E o lateral do jogo da equipe de Olho d'Água das Flores. Aciona o ponta, melhor para a equipe Talismã. Vamos tentar invadir a área, melhor para a defensiva da equipe de Satuba. Bola em disputa no ciclo central. Tudo bem por desarbitragem. Recompõe a defensiva da equipe Talismã. Consegue um bom passe aqui em profundidade pela ponta esquerda. Invadir a intermediária, vê o chute travado. Quando marcou. Quando pegou falta na entrada da área aqui na intermediária a favor da equipe Talismã. Falta essa que pode levar perigo à meta do goleirão da equipe do Satuba Esporte Clube. Após falta marcada, o técnico da equipe Talismã já aproveita para fazer a primeira substituição do jogo para a mudança de esquema tático aqui nessa partida. Com 12 minutos já jogado aqui no segundo tempo, 1-1 ainda é o placar do jogo aqui no estádio municipal Benigno Ascioli. Autorizou a cobrança de perna direita. Fácil, fácil. O goleirão foi lá e guardou ela firme entre os braços. Tá jogando curtinho na lateral direita. Passa em profundidade, o corte parcial. O jogo fica brigado ali na linha
pro círculo central. Melhor pra equipe Talismã. Recupera a bola a equipe de Satuba. Tentava uma triangulação. O jogo fica lá e cá. Vai fazer a proteção, ganhar arremesso lateral a equipe de Água das Flores. Livra do perigo, o zagueirão da equipe de Satuba. Fácil, fácil, sai jogando o goleirão, camisa número 1 da equipe do Talizão lá pela ponta direita. Passa em profundidade, vai avançando a equipe do Talismã. Chamou para a finta, invadiu a grande área no meio de dois. Sem brincadeira, a defensiva da equipe de Satuba. Livra do perigo, cedendo esse escanteio a favor da equipe do Talismã. Bola que vai ser levantada na área da equipe de Satuba, preocupando a meta do goleirão da equipe do Satuba Esporte Clube. Lançamento de perna direita, quem é que sobe? Sobe mais que todo mundo o goleirão da equipe de Satuba. Quando tentava dominar na categoria, cedeu arremesso lateral. Fez a finta. Tenta avançar a equipe do Satuba Esporte Clube pela ponta direita. O poste parcial da equipe Talismã. Tenta trabalhar a bola agora pela ponta esquerda. Procura opção. Inverte tudo lá para a lateral dos técnicos. Vem chegando a equipe Talismã. Invade a intermediária, o passe. Passou pelo zagueiro, veio o chute em bons tempos. O goleirão foi lá, que defesa o goleirão agora fez. Da equipe do esporte, do Satuba Esporte Clube. E que momento a equipe Talismã teve agora. Bola em jogo. Mas domina a equipe do Satuba Esporte Clube. Tenta trabalhar a bola em pé a equipe satubense. O jogo fica brigado próximo ao círculo central. Recupera a bola a equipe Talismã, vai tentando avançar aqui para a lateral. E aí a bola lateral para a equipe de Satuba. Tenta sair tocando. Em pé veio o lançamento. Atingiu o corte da defensiva da equipe do Talismã. Recebe pela ponta direita. O atleta da equipe Talismã, mas apenas arremesso lateral. É novo lançamento aqui na direita, vai buscar o atleta da equipe de Satuba. Arremesso lateral para a equipe Talismã. O jogo fica brigado, próximo círculo central. Tenta avançar a equipe de Satuba. Chega a marcação, limpo na bola. Em meio de dois, recupera a equipe do Satuba Esporte Clube. Tenta avançar na intermediária. A bola ainda vive em disputa. Agora vai sair no contra-ataque aqui pela lateral esquerda. Chega da marcação. A bola ainda está viva dentro da área. Tenta sair jogando, recupera a bola a equipe Talismã. Da pinta, vai avançando as linhas. Quando pegou falta o professor do jogo, professor Anderson Gomes, falta no bico da grande área a favor da equipe do Talismã. Quando o cronômetro do jogo já marca 18 minutos jogados no segundo tempo, o placar persiste em 1-1 ainda. A equipe do Talismã, que já teve uma ótima chance, mas contou com a boa atuação do goleirão da equipe do Satuba Esporte Clube. Falta pela ponta direita. Tudo pronto. O goleirão coloca dois companheiros para defender a frente de sua meta. Autorizou a cobrança de perna esquerda. Veio jogada ensaiada na intermediária. Quem sabe o chute de fora da área. É já na defensiva. Veio a cobrança. A bola tomou o efeito, se esticou todo o goleirão.
Essa bola saiu demais da sua meta e apenas tiro de meta. Bom jogo. Jogo obrigado lá próximo ao círculo central. No bate-rebate. E é falta a favor da equipe do Satuba Esporte Clube. Falta lá próximo ao círculo central, mais lateralizada na lateral dos técnicos a favor da equipe do Satuba Esporte Clube. Autorizou a cobrança. Bola intermediária. Corte parcial. A bola ainda vive em disputa. Melhor para a equipe do Talismã. Vai sair jogando aqui pela esquerda. Trabalha a bola da equipe do Talismã em pé em pé. Tentava o passe em profundidade, melhor para a defensiva da equipe de Satuba. Lançamento pela ponta direita. Faz o domínio, chega a marcação. Conseguiu avançar, vem chegando a equipe do Talismã. Invadiu a área, rolou de perna direita. FAF TV, Campeonato Alagoano Sub-15, você acompanha aqui. O cronômetro do jogo já marca 20 minutos jogados aqui do segundo tempo. De Satuba 1, Talismã também 1. Os gols marcados tudo na primeira etapa. A bola fica viva na intermediária, recupera a bola a equipe de Satuba. Veio o lançamento. Recupera a bola a equipe de Satuba. Um passe pela ponta esquerda. Vai avançando lá na linha lateral. Quando levanta o assistente. A bandeirinha. Marcando o impedimento. Da equipe de Satuba. Vem avançando a equipe. Talismã. Bola em disputa na intermediária. Próximo ao círculo central. Recupera a bola a equipe Talismã. Deu para a finta. Levou para a linha lateral. Fez a finta, invadiu a grande área, mas antes dele, defensor da equipe do Satuba Esporte Clube, sem brincadeira, coloca a bola para escanteio. Bola que vai ser levantada, levando o perigo à defensiva da equipe do Satuba Esporte Clube. Vem aí o atleta de Olho d'Água das Flores, de perna esquerda. Veio jogada ensaiada, bola no primeiro pau. Agora o cruzamento não pegou como queria. É apenas tiro de meta a favor da equipe do Satuba Esporte Clube. Tentar avançar a equipe Talismã. Achou um passe aí, a equipe de Satuba, deu um toque. Fez a marcação. Apenas o defensor, camisa número 3 da equipe do Rio d'Água das Flores, a equipe do Talismã. E é apenas escanteio pela direita que vem chegando a equipe de Satuba. Com 22 minutos jogados, restando 8 minutos do tempo regulamentar. A equipe do Satuba vai ter a chance de levantar a bola na grande área e tentar o gol de virada. A equipe do Satuba empurrada pela sua torcida. Viu o lançamento, o cruzamento, o primeiro pau. Quem é que sobe? Passou por todo mundo. Mas o assistente já havia marcado que a bola já havia saído. Pegou o efeito. Tenta sair jogando aqui no Talismã. Fez a finta de meia lua.
Mas acabou o campo para ele, arremesso lateral a favor da equipe de Satuba. O lançamento, consegue o domínio a equipe de Satuba. Tenta avançar pela esquerda, melhor para a defensiva. E o corte parcial. Bola intermediária, bola em disputa. Recupera a bola a equipe do Satuba Esporte Clube. Vai tentar o lançamento aqui pela direita. Forte demais, não consegue o domínio. Apenas lateral da equipe Talismã. Recupera a bola Satuba. Vai tentando avançar a sua ofensiva. Antes dele, o defensor da equipe de Talismã bota a bola para o lateral de jogo. Vamos para a paralisação da primeira substituição da equipe de Satuba. Assim também como o professor da equipe do Talismã vai mexer novamente na sua equipe. Os atletas já em campo, tomando suas posições para a mudança de esquema tático. Corte parcial, a bola fica em posse da equipe Talismã, está jogando na sua intermediária. Tentou o lançamento, fez o corte parcial da equipe de Satuba. Vantagem deu o árbitro. Tentou o passe, não consegue o domínio. Melhor para o goleirão da equipe de Satuba. Mexicana, equipe de Satuba Esporte Clube. Tentou avançar pela esquerda, fez a proteção, o zagueirão ganha arremesso lateral. Novo arremesso lateral para outra equipe. Talismã. Falta na intermediária, falta na lateral direita a favor da equipe do Água das Flores. O cronômetro vem marcando 26 minutos do segundo tempo. Restando 4 minutos no tempo regulamentar. Se assim persistir, ambas as equipes vão marcando um ponto no campeonato. Bola na área, quem é que tira? Posse parcial. Vai tentar ligar o contra-ataque. Botou para correr lá pela ponta esquerda a equipe de Satuba. Sem brincadeira, o defensor da equipe de Talismã, de perna esquerda, cede arremesso lateral do jogo. Ele sai jogando a equipe de Talismã. Virou para ninguém, nenhum companheiro havia aqui pela ponta esquerda. É apenas lateral de jogo para a equipe de Satuba. Não consegue o domínio o atleta satubense. Vai avançando a equipe de Satuba pela esquerda. Chega a marcação em cima dele, mas antes disso, camisa número 5. Atleta do Talismã esticou a perna direita na bola. É apenas arremesso lateral pela direita. Vem chegando a equipe de Satuba. Tenta avançar a equipe de Satuba Esporte Clube. Faz o corte parcial a equipe do Talismã. Novo arremesso lateral pela ponta direita. Vem chegando o Satuba Esporte Clube. O placar ainda mostra 1-1. Quando ia conseguindo o domínio, chegou dois atletas dos Talismã cometendo falta. E professor Anderson Gomes em cima do lance já assinala a infração marcada. É falta pela ponta direita que pode levar perigo a meta do bom goleiro da equipe do Talismã.
Você que quer ficar por dentro das notícias do futebol em Alagoas, acesse futebolalagoas.net, assim também como o Instagram FAF Alagoas. Vai lá e confere todas as notícias do mundo futebolístico de Alagoas. Autorizou a cobrança de perna direita. Tentou um chute direto, camisa número 7 da equipe de Satuba, não pegou como queria. E é apenas tiro de meta a favor da equipe Talismã. Corte parcial. Tenta o domínio a equipe Talismã pela direita. Um passe em profundidade e melhor para a defensiva. Recupera a bola a equipe Talismã. Aberto recebe pela ponta direita. Tenta avançar. Vem chegando a equipe Talismã. O chute de perna esquerda. A bola fica viva dentro da área. No bate rebate. Antigeiro, o defensor foi lá sem brincadeira. Bota a bola para a lateral de jogo. Restando um minuto para terminar o segundo tempo. No tempo regulamentar. Arremesso lateral da equipe Talismã, já cobrado. Domina o ponta pela esquerda. Vai invadindo a área. Camisa número 9 estava impedido, não foi nem participar do lance. É apenas tiro de meta. Quando o tempo marca, 30 minutos jogados no segundo tempo. Estamos agora no tempo acrescido pelo professor Anderson Gomes. Professor Anderson em cima do lance, pegou falta a favor da equipe do Satuba Esporte Clube. Quem sabe pode ser os minutos finais aqui de partida. Viu o lançamento, passou por todo mundo, deixa ele da equipe do Satuba. Não pegou bem na bola, que chance teve o atleta da equipe de Satuba. Agora pode dar contra-ataque da equipe Talismã. Vem avançando. Sem brincadeira, a defensiva de Satuba corta. Recupera a bola a equipe de Olho d'Água. Vem chegando a equipe do Talismã. Abertura pela direita. Fiz a finta. Tudo isso está valendo desarbitragem. Tenta sair jogando a equipe do Satuba Esporte Clube. Aberto vem buscando pela direita. Deu um toquinho por baixo. Professor Anderson Gomes já pegou a infração. De novo lançamento. Vem chegando a equipe do Satuba, invadiu a grande área. Quando o goleirão do Talismã antecipou o movimento, que chance teve novamente a equipe de Satuba. Pegou falta na boa saída do goleirão da equipe do Talismã na dividida, levou a pior goleirão. E o professor Anderson Gomes, com a ajuda do seu assistente, marcou falta. Bola em jogo. Sem brincadeira, o defensor, camisa número 2 da equipe de Satuba, coloca a bola para a lateral do jogo. Já estamos nos minutos finais de partida. De Satuba 1, Talismã também 1. Bola em jogo. Vem invadiu a área, vem chegando o Talismã. Tiro de meta, desarbitragem. Aberto recebe o camisa número 10 aqui pela direita. O lançamento. Corte parcial. Quando não há tempo para mais nada,
Quando apita o professor Anderson Gomes. Final de jogo. Satuba 1. Talismã também 1. Que você acompanhou essa partida aqui no Estádio Municipal Benigno Ascioli, aqui em Satuba. Partida válida pela segunda rodada do Grupo C. A equipe Talismã conseguiu marcar o seu primeiro ponto no campeonato. E a equipe de Satuba marca o seu segundo ponto, ficando com 2 pontos no Grupo C. E a equipe do Talismã apenas com 1 ponto ainda marcado em seu grupo. O público já começa a se dispersar aqui no estádio, assim também como as equipes vão sair ao gramado. Obrigado você que acompanhou essa partida aqui na FAF TV.